Não ficou doido. Zaza, pode falar, Oi. pobrinha aí. Explica o jogo pra nós! Pro Simples. Vamos lá, meus queridos. Mais um Ó. joguinho Virou a chave de Simples ou youtuber dele. talvez o jogo melhor do jogo do ano, é claro, né? Talvez. Esse é Talvez. um back-room. É isso, back-room. A gente cai num lugar cheio de labirintos, várias puzzles, talvez. Vários monstros bizarros atrás de nós, e a gente tem que correr, fugir para a próxima área. E é isso. Back rooms. Escape Together, chama isso aqui. Tô com o The Last, Sinks e o Bêbado do Ted. Vambora. Vambora, Opa, caralho. Brilhantina. Que isso? E o bêbado do Ted. Vambora. Começar. Oxi! Eita, cara. Alô? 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 Alô, tô te ouvindo. Fala, você tá falando dois lados. Aqui? Ah, peraí. Tá me ouvindo? Pronto, Tô te estão ouvindo, me Alessio. ouvindo? Tô ouvindo o Alessio, tô ouvindo o Ted, tô Tá ouvindo. me ouvindo, Tô Zazá? ouvindo Sinks? Tá vocês. ouvindo Sinks? Tô ouvindo o Sinks Tô ouvindo, também. tá Então tá bom. Tamo ouvindo todo mundo. Ô Zazá, vem cá, pô. Oi, Diva, Diva, oi. Safado. Oxi, que porra é essa? Pressione tab para ver. É, o numérico faz Ah, coisinha. o tab ele vê os negócios aí. Nossa, aperta C aí. O que? Que aconteceu? Oxi, que eu ouvi? Ah, é a Não, câmera, eu virou sei, uma. velho. É, fica Oh, um meu Deus! 4x3 estranho ali. É o 2. Nossa, deixa mais. Acho que. Pô, é legal. Ah. Querem que deixe assim? Não, né? Acho que não. Deixar Esse aqui é um normal. traidor. Uma, peraí, deixa eu só uma minha sensibilidade Não, dar um aqui é um tempo. traidor. Você é traidor. Então Esse tem aqui é que deixar. safado. Você é safado, né? Como que aponta? Olha, o DLS é o 01. É um. Você é safado. Ah. Qual que é o Zazá? Esse aqui? O Sinks é o Esse 02. aqui do canto. Que número é o Zazá? Vira aí, Zazá. Deixa eu ver sua bundinha. Eu tô preso! Zazá é o 00. O zero É que zero. ele é o mais antigo, né? A partir da. Oh, deixa eu Antes fazer uma coisa Zazá, aqui. Peraí, AZ, peraí. DZ, né, velho? É a origem dos números, tá ligado? Vambora! Ai, ai. Bora. O que que Eu tem? vou Ah, seguir esse treco vambora. aqui, ó. Grave durante Não é? apagão. Grave um sorridente nas armadilhas. Grave a Mano, onde é entidade que tá vendo durante um isso? apagão. Ah, no tab. Aqui, ó. É pra seguir aqui, ó. R assobia. É, o R já subia. O Zazá, não tô ouvindo o Zazá, Zazá? Tá Tem perto, lanterninha. Zazá. Essa chiada Ninguém tá tá ouvindo vindo o só Zazá? do Zazá? É, a chiada é do Zazá, Achei que mano. era do jogo, velho. Zazá, você tá Chiada, chiando nem tô pra ouvindo o cá. Zazá. Eu tô ouvindo uma chiadeira só, velho. Véi, você tá me ouvindo agora? Alô, alô, tá me ouvindo? Agora eu tô. Ah, não, acho que tá vindo Oxi, é The do Last. DLS, É cara. do Vai The falar que Last, é do velho. DLS, velho. É do The Last, isola ele. Ué, como assim? Ô, Ah, DLS, escolhe seu microfone lá, é, pra acho que gente lá tá com outro celular. mic, eu acho. Ué, eu já escolhi. Ué? Tá com o mic da Khan, será? Não. Tá aberto, velho. É, por A causa gente do vai seguir ventilador. reto aqui no chão ou É, certeza que vai dar bosta, né? Mas vamos lá. vamos? Tem um negócio ali, ó. Um armário ali, sei lá. Armário? Não, tem um buraco aqui, gente. Ai, cara. Tem um bicho! Bicho, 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 bicho. Tá vindo atrás de mim! Corre do bicho! Segue, segue. Seguindo a linha também. Droga, mano. O corpo da porra do maluco aqui me prendeu, velho. Eu não acredito. Porra, Ah, foi é. você que correu pra mim com o bicho? Ai, mano. Pô, seu corpo não deixou eu ir pra frente, velho. Eu não acredito, cara. Ficar aqui. Alguém tinha que vir aqui salvar nós. Eu não fui o primeiro, não. Fui o segundo, né? Porque eu tropecei num corpo.
bicho não sai de cima da gente, velho. Será que ele travou na gente? Eu acho que ficar assobiando atrai ele. Pô, a gente não morre não, pelo menos pra ficar vendo os outros. Nossa sanidade tá no nível crítico. Quero morrer. Vou ligar o Ray Trace. Explodir tudo. Ih. Nossa, o Zaza tá vivo. Meu Deus. O Zaza é o que mais morre. Largou todo mundo e foi embora. Ah, o DLS morreu também. Os ossos vivos, ver se encontra os caras. Eita porra. O fim está próximo. Tá escrito ali. Vamos ver os ossos se cagar todo. Esse bicho aí que tá, fica sorrindo, não pode olhar pra ele, né? É isso? Será que tem que olhar pra baixo? Eu não lembro. Tá, tivemos hoje só porcaria. Tá, eu não posso olhar pra ele, chat. Jogo bem lixo aí. Ok, ok, ok. Tá, eu entendi isso. Ai, Jesus, minha moto. Jogo Suza, Gold. Tá ligado? Op. Boa, Jô. Assim, acho que deve dar pra entender. Tem melhor descrição também. E agora, velho? Cara, muito ruim isso, velho. Você gosta de porta? Legal. Poxa. Refrigerante. Oi, já mandou no Discord lá o jogo? Eu já esqueci o nome lá. Você falou? Não conheci aqui não. Quando vocês só falam assim, aleatoriamente no chat, eu esqueço muito rápido. Toda minha vida, velho. Qualquer coisa no Discord tem uma sala pra indicar lá jogos, tá ligado? Ah, nervosismo. Isso aqui é bom. Vou usar. Não sei, pra que eu usei, não usei. Cara, como que eu vejo se os meus amigos estão mortos, velho? Caralho, peguei umas fitas, velho. Peguei umas fitas. Que isso? Que porra é essa, velho? Ah, agora o Zazal vai trancar o Toin. Ó, a treta tá assim, ó. Ai, ai. Já jogou bastante esse tipo de jogo, hein, Ana? Alguns eu postei no canal lá do YouTube. Sai daqui não, foda essa merda. Foda-se essa bosta. Faz tempo, Nath. Eu morri porque tropecei no corpo do Ted. Ou lá atrapalhando. Ixi. Não vai sair mais desse buraco aí, tá? Que susto, filho da puta, desgraçado, velho. Cara, que porra, velho. Cara.
cara, como que eu vejo meus amigos tá morto, velho? Grave durante... Fita VHS. Vocês trocaram o título aí, gente? Ah, esse título genérico acho que já serve, né? Cara, eu não sei, velho. Eu não sei se os caras estão vivos, se os caras estão mortos. E aí, Kaique, como você tá, velho? Tá ressaca? Bola ali, tem um cara sorridente ali. Mais outra fita. Compresa. Completa a frase, mas, o quê? Porra, Deleuze, desgraçado. Tá desmutado. Que susto! Nossa, que porra! Mais feio. Você faz live, Kaique? Aqui na Twitch? Mentira. Desde quando? Ai, caralho. Ai, caralho. Ai, caralho. Tudo bem? E aí, gente? Beleza? Boa, Zaza! Cara, o bicho desgraçado me matou, velho! Caralho, velho! Ah, teve um bicho. Tem. Um bicho desgraçado me matou também aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Um bicho desgraçado aqui. É, fui correr do bicho, o corpo dele prendeu, velho. Ah, que foda, cara. Achei um monte de fita lá, achei uns papel. Vou seguir aqui, hein, Kaique. E eu que morri caindo no buraco, pronto, né? Vou seguir. O clipe foi muito bom. Ah, pô. O Deleuze caiu no buraco, velho. Sério, Deleuze? Ó, então, aqui, ó, eu aprendi duas coisas. O cara sorridente, você então pode olhar pra ele. E o quando começa a ficar vermelho, pisca vermelho, é que o bicho tá perto de você. Você tem que correr escondendo um buraco aí, velho. Olha lá, tá vindo ali, ó. Ali, ó, ali, ó. Você tá vindo ali, ó. Ali é um buraco pra me esconder. Você abaixa e esconde no buraco. Certo. Ah, o C é pra usar a câmera. Acho que é pra gravar, né? Tava os objetivos pra gravar. Ó, dá zoom, ó. Eu fiz o objetivo, velho. Mas como que grava? Só apontar a câmera? Não precisa apertar mais nada? É só ligar a câmera e... Ô, coloca a câmera aí e dá zoom e anda com ela, pra vocês verem. Qual que dá zoom? Mouse. Manuco, eu fiquei tonto. O quê? Mouse. Nossa, é muito ruim. Nossa, que horrível. Tá, foi aqui que... Eu achei duas fitas aqui já. Nossa senhora. Alô? Tem um negócio aqui. Deleuze não caiu debaixo no buraco de novo. Deleuze não caiu de novo no buraco não, né? Volta aqui, volta aqui, volta, Daniel, volta. Aqui, ó. Segue estranho no chão, Daniel, aqui, ó. Segue aí, ó. Parece o Zoro, Daniel, velho. Perdendo nada de nós, velho. Não, é que a tela ficou escura aqui. Bem... Sai do fake do Ted, ô, Daniel. Sai do fake do Ted. Cara, ele vai por até que aqui, é T pra lanterna? É trash light? Ó, oh, entendeu? Sei, trash, véio. Trash. Não. Não. Ele não fez isso. Mano, que animal, velho. Que animal, velho. O cara acabou de zoar o The Last. Eu não vi, velho. Eu não vi, cara. Apareceu na câmera, gente? Clipa aí pra eu ver depois, velho. Esse animal caindo. Pô, cara, o último sobrevivente lá, foda pra caralho. Pra que você tá subindo, demônio? Eu apertei o R sem querer por causa de você.
Ah, atraiu o bicho. Headlight, ó. Valeu, Kaique. Quero subir de presente, hein? Ó. Mano, vai lá aí, ó. Cara, tem porra nenhuma, velho. Grave durante um alarme, grave as armadilhas, grave a entidade, encontre as fitas. Nossa, é 13 de 12 as fitas. Acho que a gente vai ter que ir no bagulho de cair, no buraco. Eu acho, tem uns riscos ali. Não precisa passar ali no meio mesmo, não. Dá pra ir pros outros lados. Boa. Nossa, pior que tá individual. Tô 4 de 12, velho. Eu tô 5, mas eu não peguei nenhum. Ah, então tá junto. Confundiu o Kaique com o Carrasqueira, véio. Tadinho do Kaique. Nossa senhora, quando você dá zoom é. Mano, só não dá. Grave um alarme. Aí, boa. Agora tem que gravar uma entidade durante um apagão. Mas como que vai gravar, né? Ó. Tem a lanterna. Vocês viram os bichos? Viu o bicho? Não, eu só filmei durante o alarme. É só puxar a câmera mesmo, né? Vamos puxar a câmera. Vai ter que gravar durante o apagão. O bicho. Saudades, azar. Help! Pô, como pode, né? O cara sobreviveu lá, o único que sobreviveu pra morrer de uma forma tão idiota. Foi você que empurrou, não, né, Delancelho? Eu não. Então tá bom. Empurrou. Apareceu o Zaza na minha tela, gente? Será que eu perdi esse momento? Eu não sei se tem como empurrar. Ih, rapaz. Será que tem fita lá no meio do negócio de cair, velho? Ô, oh, cheguei. Onde? Ali, ó. Eita porra. Valeu. Que porra é essa aqui? Ai! O bichinho! Tem um bicho! Contou? Mano, esse barulho do... Ui. Só falta encontrar a fita e fugir do bicho. Mano, não encontro o negócio pra... Um buraco, velho, um buraco. Ai! Ai, meu Deus. Aí. Porra, e agora pra chegar lá, velho? Onde a gente tá? Então, né? Agora é só encontrar as fitas, velho. É pra cá? Cara, eu acho que é pra cá, mano.
Ih, não é. Ah, encontrei mais uma fita. Ai, valeu, Kaique. Não, mas quando eu falei Zub de presente, era Zub de presente seu lá no seu canal, entendeu? Mas valeu, mano. Tamo junto. Eu não VAD. Vai que a Nath vira mod lá, eu vou estar desprotegido. Cachaceiro, você é cachaceiro. Vamos trabalhar juntos e unidos aí, um bem maior. Ela vai querer se vingar, vai tacar dele. Já me botou de monte. Ai, ai. Foda. Já tá querendo faturar com a D, né? Eu me perdi dos amiguinhos. Será que eu sou o único sobrevivente? Foda-se. Pra me salvar. Ops. Caralho, não consigo entrar nessa merda, lixo. Fitinha, verdades. Só verdades. Bicho, não sai, tá camperando. Porra, eu vi a luzinha, a lanterna dos amiguinhos lá, como que eu vou chegar nisso? Ah lá, campeiro, filho da puta, vai jogar COD, desgraça. Filha da puta, tem uma fita ali, ó. Ai, caralho, que isso? Português, o que? Volte elevador? Os caras conseguiram todas as fitas? Pô, mas o bicho não sai da minha cola, velho. Filha da puta. Ah, vou sair correndo. O elevador tava pra cá, não tava? Vou ignorar essa fita aí. Ali o elevador. E aí, seus porno? Nossa, quem que você achou também? Ah, aqui, tamo junto, né? É, na mesma hora. Foda, né? Ai, ai. Vocês iam me largar aqui, né, seu filho da puta? A gente achou que tava morto, ó. Ah lá. Eu, The Last, entramos num buraco. O bicho não parava de ficar só em cima ali do buraco onde eu tava, velho. Não saía. Não tem nada. É, que você já falou as fitas. Ih, rapaz. Calma, Ted. Segura no meu pau. Quer dizer, segura aqui na minha mão. Ih, vou morrer.
Vai morrer! Vou morrer. É isso aí. Vou morrer dançando. Alô, tamo vivo? Elevador aberto. Cara, eu descobri que antigamente tinha vários elevadores abertos, né? Que não parava no andar. Ó, tipo tem roda aqui, gigante. Ó. E tem alguns ainda na... Existem, velho. Sabia? É um na Dinamarca. Tá, mas e o Zaza? Não voltou? Ah, e agora? Achei que os... Então, e o Zaza? Ah, vou ficar olhando pra aquele bicho lá e a gente volta. Vamos lá abraçar aquele bicho ali, ó. Ele não mata. Rapaz, nunca mais faço isso. Mano, minha visão tá toda turva fodida. Aí não mata, cara. Vamos sair e voltar, porque o Zaza não, quer, não joga. Entendeu. Vamos voltar, vamos voltar. Bora correr pra algum lado. Ah, tem uma fita aqui, ó. Vamos seguir a fita. Mas caralho, tá, não tá me ouvindo não, capeta. Ah, não escutei. Foi. Zaza, pô, vamos voltar. Ah. Acho que é só sair do jogo? Eu achei que ele ia voltar agora, passasse o level. Pois é, não sei. Pô, depois segura alguém. Eu acho que não passou o level por isso. Olha os objetivos ainda. Ih, rapaz. Tá tudo completo. Que será que a gente tem que ir pra saída? Ah, segue a fita então, rapidinho. Link? Aqui, ó, saída. Tá escrito aqui, ó, saída. Vamos ver. Tem uma lata no chão. Vai, mano, só vamos vai. Tem uma lata. Tem um monte de lata, tem. É, ouvimos a voz do Chico Xavier aí. O Chico Xavier. Que agora ele faz o contrário, né? Tá lá nos mortos pra se comunicar com os vivos. O Vinho está próximo. Ih, rapaz. Beleza, faz um experimento social. Entra no quadrado aí. Por que eu? Opa, minha! Aê! Tá vendo? Aê, por isso que a gente precisa do Zaza, tá vendo? Aê, ele voltou! Ô, oh, caralho, não tá vindo do meu time, velho! Zaza! Pô, por causa de uma paredezinha eu morri, velho! Cuidado com o buraco! Opa, baúzinho! Não, cara, foi a parede que me matou, caralho! Olha, adorei esse monte! Parede. Cartão vermelho, ó, pro Zaza! É porque tinha o negócio do chão e a parede, aí eu fui, pô. Vou passar na beiradinha, aí a parede não deixou eu ir pra beiradinha. Ah, Zaza, você também inventa cada coisa, né? Por que, que você quer fazer isso? Não, velho, o bicho tá perando assim. Ah, o cara não saia de mim lá, o cara, bicho lazarento, caralho. Porra, bicho filho da puta. Para de chamar o bicho, seus capeta. Desliga a lanterna, não sei se gasta. Acho que não. Tem alguma coisa pra clicar aqui? Opa, tem coisa pra clicar aqui, ó. Pressione é para segurar. É, para reiniciar, ok. Ih, tem gerador, isso aqui virou aqui. Dead by? Sei lá, aperta aí, segura. Não, o objetivo é consertar sempre o gerador. É, até Dead by. Stone. Dead by, aqui não dead tá by. Não, velho. Não, mas dá acho tá. Que tem que arrumar alguma coisa, né, Cesar, não é? Tô segurando aqui pra ver. Mas não tem que precisar de alguma coisa, achar alguma coisa aí. Pá. Deixa eu segurar pra ver até o final. Vamos encontre precisar. Água de amêndoa, sanidade crítica. Ih! Tô com a sanidade crítica, vou morrer. Pronto aí, ó. Tem que segurar ele até o final, velho. É, mas não tá acontecendo nada. Mas, pô, mas isso aí não era pra... Ah, tá. Tá escrito reiniciando ali, pode crer. É, tem que segurar até o final. Nossa, demora pra caralho. Vai nos outros, então. Que porra é essa? Alguma coisa foi essa? Ele parou aqui. Me protege aí, gente, então. Eita, olha o cara pelado correndo ali. Olha o cara pelado. Aonde? Quero ver. O cara pelado correndo, velho. Pô, toda vez que ele grita, para o negócio, velho. Ai, cacete! Aí, ali. Peladão! Chupacu! Cara, tem que ligar o gerador, velho. Tem que apontar a lanterna, eu acho, que ele não gosta da luz. Tá, protege aí, protege aí. Quando ele grita, reinicia o bagulho, velho. Tá, cara. Reinicia tá, o reiniciamento. Vai, faz um negócio, gente. A gente mira. Porra,
Porra, velho. Olha lá, olha lá, aí saiu correndo, saiu correndo. Tem um biscoito no chão. Cadê biscoito, caralho? O que que ele faz, biscoito? Deixa eu ver. Aumenta as energias. Ô, eu preciso recuperar a sanidade, tô no crítico, vou morrer. Se aqui alguém tiver alguma coisa. Eu tô no degradado. Não dá sanidade, não. Aí foi, ligado. Tá, vamos pro próximo, vamos procurar, vamos procurar. Eu tô com um bolinho de arroz aqui que eu achei que da Last que dá sanidade, assim. Então passa pro Sim, dropa pra quero, pra eu pra quero. Ver. É, o Sim está mais. Tô fudido. Tá, tô no degradado agora. Tá, vamos, eu tô. Eu também tô engradado, quer dizer, degradado. Ih! Tá, fica de olho aí com o bicho, tem que ligar na cara dele. Lá, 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 o vagabundo ali, ó. Lá o peladão lá na frente. Ah, ele é tímido. É, matou bem, velho. Caralho. Vou reviver aqui, velho. Alguém tem atadura, cara? Minha não tá dura, não. Oxe, Zazá, tem mais de um. Sim, corre, vamos correr, sim, vamos correr. Tem mais de um, vamos tem mais de um chupacu, velho. Ô, chupacu! Onde? Calma, vamos embora. Tem mais um de chupacu, mais um, mais. Não consigo falar, Zé. Assim. Tá atrás, sim, tá atrás. Virei nele. Ah, mano, você fala que o chupacu tá atrás, aí eu fico com medo. Ai, ô chupa. Vamos. Alô, gerador. Ah, liga o bagulho. Vou segurar. Tô reiniciando. Tá, vou ficar de costas pra parede aqui, que quero ver ele chupar meu cu aqui agora. Caralho. Já chupou dois, Azul. Quase. Já chupou dois, Azar! Pronto, vambora. Ah, vambora. Essa sanidade crítica de novo. Tá na sala ali, ó. Ai, a água de amêndoa aí. Não pega. Vagabundo! Deixa eu ver aqui. Desce a água. Aqui, caralho. Ah, porra, Azar, seu Zé Lutinho do caralho. Toma aqui, ó. Pega aí, caralho. Cadê? Por que você não deixou eu pegar direto? Porque eu largo. Aí, ó. Pega aí, ó. Pô, tô falando que preciso do bagulho. Mas isso aqui aumenta a sanidade? Tá duro pro reviver os caras. Ah, não recuperou a sanidade, não sei o que era isso. Ai, Six. Se vê água de amêndoa aí, deixa eu tomar, velho. Tô precisando. É o que o jogo recomenda. Cara, acho que aqui é safe, que aqui tem luz. Vai apagar daqui a pouco. Tem outro refrigerante aqui, eu não sei pra que serve aí, pra deixar mais. Achei ligadão? Um atador pra reviver alguém. Achei um atador pra reviver alguém, Sims. Deixa eu ver, pra que serve o refrigerante? Fala aqui. O quê? Pressionar. Mata, propriedade, É, dá mais velocidade. Refrigerante. Vamos lá tentar ver algum então. Tá. Tá aqui na porta. Ai, filha da mãe. Espera a luz ligar ou... Vai ligar? É, eu não sei, né? Olha ele correndo aqui, ó. Você quer arriscar? Cara, eu vi dois chupacu, estão... Aí, a luz voltou. Cadê os caras que morreu, velho? Esse aqui já fez, Sims? Não fez. Ah, liga aí então. Deixa eu segurar aqui e fazer. Ai, Zazá, aqui não tem onde eu esconder meu cu. Cara, tem que achar os caras, velho. Ah, velho, fodeu. São quantos zerador? Cinco. Esse aí vai ser o quarto. Liguei, vambora. Só falta um. Tem item no chão aí, Sims. Pega aí. Tá porra. Ah, acho que alguém morreu aqui. Fudeu, Sims. Acho que é o drop de alguém, velho. Ai. Acho que já era, mano. Lamberam tudo o corpo dos caras, velho. Bicho. Porque é as fitas, tá ligado?
Ai, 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 chupa com que porra, caralho, era dois! Calma. Dois mesmo, Zaza! Eu tô aqui, vamos ficar, vamos proteger, vamos pro outro. Fica olhando pra lá, eu fico olhando pra cá. Saca tá, que... tá. Tem vergonha de chupar cu, né? Mas, porra, por que, que você faz isso então, cara? Vamos, Zaza, você não tá olhando pra direita? Já foi. Calma. São três, Zaza, meu Deus do céu, é muito chupa cu, Zaza. Você quer pegar lá o negócio? Você quer pegar a bebidinha? Não, não precisa, não precisa. Não precisa, então vamos ir. Tá arriscado, não tá arriscado. Eu tô olhando pro... Isso, eu tô olhando pro de baixo. Eu tô olhando pra esquerda aqui. Esquerda, centro, esquerda, centro. Pra direita. Esquerda, centro, esquerda, meio centro. Meia direita, meia. Meia direita. Ei, vamos. Aí ligou. Vamos correr. Esse aqui acho que a gente já ligou, né? Esse aqui... Já, tá um barulho. Vambora, até o próximo. Quê? O que você tá falando? Vou tentar acelerar o processo. Quê? Sai daqui, mulher maluca. Faz sim. Não sei, o robô tá falando comigo aqui, velho. Robô? Sim, como um robô? Não é do Google. Nada ativou aqui, Zaza, falando de enviar sinal. O espaço. Cara, tô cansado. Aí, Six aqui, vamos. Cuidado. Bota o cu na parede, Zaza. Tá, eu tô direita e meio. Esse aqui a gente já ligou. Aí eles vindo aí, ó, na direita. Ali, correu. Pega a esquerda aí, direita e meio. Você não quer ir pra sala save, não, Sims? Save? É, aquela que a gente... Ali, que a gente pegou o item. Vamos lá. Safe? É, safe zone. Quase! Calma que eu virei. Ai, caralho. Isso, tá. Tranquilo. Quase não chupou, Zaza. Meu Deus do céu. Calma, tá tudo bem. Não tá tudo bem não, Zaza. Chuparam dois dos nossos. Tá, é pra cá que a gente tem que continuar, né? Zaza, socorro. Caralho, isso aqui que é seu, caralho. Morreu, véi. Olha que eu tô te revivendo. Calma. Cara, acho que deve ser a minha sanidade, véi. Agora tá a hesitação. Tá normal ainda. Vamos correr. Vem. Vamos achar o outro. Tem dois geradores aqui, ó, parece. Ué, cadê? Tem outra save zone ali, Sinks. Ai, mano, eu preciso de água de amêndoas, senão aqui, eu vou cair aqui, de novo. Leitinho aqui, ó, de amêndoa. Leitinho. Eu preciso de leitinho. Ah, tem outra ali, Zaza. Aí. Agora tô bem. Tá normal ainda. Beleza. Ah, tá dura. Boa. Peguei uma atadura também. Se algum de nós morrer, deixa eu ver. Nossa, tem um negócio aqui, olha isso aí, do outro lado aí. Não, é bolinho. Tem outro bolinho aqui, ó. Pega aqui. Pra que serve o bolinho? Onde? Não sei. Drenagem de sanidade, velocidade. É, recupera um pouco de sanidade, aumenta um pouco a velocidade. Ih, tá escurão. Tá, vou esperar aí, só pode. Você tem refrigerante? Tem gerador pra gente fazer, né? Eu tenho. Não tenho. Aí, acendeu. Vambora. Porra nenhuma. Tá, não é pra cá. Leite de amêndoas. Peguei um aqui. Outra tá dura aqui, ó. Ué, aqui, não. Outra aqui, velho. Caraca. Ah, caralho, você tá escondendo, filho da puta. Desculpa, você tinha morrido. Ai. Vamos. Que bobo. Calma, Zaza. Eita, olha os chupiscos aí. Calma, tá sem negócio ainda.
O biscoito de arroz é bom também, sim. Ele aumenta a sanidade. É um pouquinho, mas aumenta. Não, Zaza, não tenta fazer isso. Vai ficar preso aí. Calma, cara. Caramba, Zaza, parece que nunca jogou videogame. Deixa, eu tô tentando, relaxa, velho. Tá, isso aqui pra cá. Pô, Zaza, você fica preso aí, fudeu, pô. Caraca, não tem esses negócios desse aí, pô. Ah, tem um tempo, né, chat, por isso. Ah. Bora, bora, bora. É a porra desse gerador, velho. Será que a gente voltou? Deu a volta? Ó, tem um ali, ó. Mas tá ligado, eu acho. Não. Ah, não. Protege aí, Zaza. Ah, não? Tá, beleza. Tá, tá. Zaza, me protege, Zaza. Me protege, Zaza. Beleza, beleza. Protege meu cu, Zaza. Jesus, velho. Boa, encontra a saída. Beleza, beleza, beleza. Esse trem vem, vem. Porra, aonde? Pra parede. Olha, tem uma porta ali, ó. Luz. Ah, deve ser aqui, ó. É aqui onde? É, aqui foi. Será? Bom, tá dizendo tá, que é a saída, né? Vambora. Não, não tem, não tem carga, não. Não tem, não é de boa. Cansei. É isso? Ah, a gente é caralho. Pô, é. Aê! Caralho, te emprei, pô. E aí, como foi a sugada em vocês aí? Foi bom? É, tava eu e o Ted lá, um do lado do outro lá. É, a gente ficou olhando um pro outro, aguardando a morte. Teve um, seguinte, teve, muita... teve um dos. Teve um dos chupacu lá que tava meio bêbado. Que eu sei quem que ele lambeu. Monta o som e o áudio do TS aí. Pra quem morrer, fica no TS trocando ideia lá. Monta lá pelo menos. Lá, só pra quando. Ou! Monta o fone. Vou no banheiro. Lá, beleza, beleza. Bora. Bora. Bora, bora. O que você aprendeu aí, Zaza? Os controles. Ó, o alt esquerdo olha pra trás. Então, meu alt esquerdo faz outra coisa, velho. Ué. Meu, aí, beleza? Ué. Não olha pra trás, não. Ted? Oi, U. Bora, Ted. Ah, o Ted tá voltando. Tá voltando. Oi? Bora, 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 bora. Bora, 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 bora. Evite a entidade cega e abre a válvula do corredor. Três válvulas que a gente precisa abrir. Chama mais, bicho. Chama, chama. Nossa, chama. Senhora. Chama, chama. Chama mais, chama mais. Tem dentadura aqui. Dá pro Zaza. Tem dentadura aqui, tem dentadura. Eu já tenho. Zaza, pega lá, Zaza. Não, já pega tenho. Lá, Zaza. Então, é a parte... Eu tenho um corega aqui, cara, Zaza. Eu tenho um corega aqui. Aí entendi. Dentadura, tá ligado? Ó. Aí não foi o que ele disse? Foi o que ele disse. Aí, mais uma atadura, alguém pega aí. Já que eu achei que era deitadura, mano. Pô, por que o F, velho? Peguei que eu não tenho nada. Olha, mas e se eu morrer? Pô. A gente tem também. Morreu alguém, tinha vivo, cara. Fez isso? Foi o bicho ou foi. Não sei. Quem é a sua válvula? Aqui, ó. Ali, ó. Tá apertando agora. Me protege. Porra, que barulho, hein? E... Rapaz, que demora. Ai, se tinha estrela rápido, velho. Demora. Eu tô com saúde
É, sanidade crítica, alguém tem amendo aí? A válvula lá não contou não, mano. Para de... Acho que era só da porta aquilo lá, né? Então, essas válvulas aqui, elas têm setas, ó, se vocês olharem. Eita! GCB. Então, acho que não é essa não, cara. Que achar, tem que achar as setinhas tá, aí, indica. Tá vendo as letras GCB? Deve ter algum. Onde elas tem que ficar? Ó, B é aqui, ó. Tá, vou é ver aqui B do lado. Aqui, ver. Nossa! Eco! Eu duvido quem ia subir. Eco? Quem que é o corajoso de subir? Pra quê, velho? Eu não, vou atrair o bicho. Aí é pra quando se perder. Barulho, tá? Então, você já pega? Coragem. Coragem. Ah, isso aqui não é dica da seta, não, né? Seria pra cara, esquerda, assim. Não, não, sim. Você é só um caminho. Tem mais corredor pra cá. Aú, aú. Que isso, mano? Quem virou um cachorro, tá? Caralho, lugar grande, velho. Ih, minha sanidade tá crítica. Vai ficar também, nem adianta dar boni pra ele. Eita. Ó, pra quem gosta de sofrimento, tem dor líquida. Achou algum número, alguma coisa aí, velho? Cara, eu girei a válvula e deu o bagulho vermelho lá. Girou a válvula, acendeu a luz. Tá feitinho. Então, tem que voltar lá e ver, né? Bora. Volta. Boa noite. Eita, converta! Acho que dá pra gente se levantar aqui.
fator importante aqui que eu tava esquecendo. Eu ia falar pra você sair correndo, Ted, pra atrair buscar o bicho lá, e sai correndo, mas. Não me ouviu? O quê? O quê? Eu esqueci de buscar a irmã. Meu Deus, velho. Meu Deus. Tá vendo? Era só a folguinha, você inventou de jogar aí. Esqueceu da irmãzinha, coitado. Eu já volto aqui rapidinho. Falhou, hein, Gold? Aqui pra não atrapalhar. Tá, mas fecha o jogo, fecha o jogo. Fecha o jogo. Ele disse que ia fechar. Eu não ouvi, tava longe. Nem era pra ele estar aqui hoje, velho. Tá na folga, tá? Ai, ai, ai. O cara é foda, esse cara é foda. Como que escapa desse bicho? Ficar quietinho ali não deu certo, não, mano. Não pode olhar pra ele também. Para, ele tá atrás da parede. Caralho, tá atrás da parede, ele tá. Não, ele pega, eu acho que é só ficar barulho, né? Pô, tava quietinho lá, entendi, foi, né? Para de me bater, filho da puta. Assim. Chupa meu joelho. Deixa eu dançar aqui, tá? Tô dançando aqui, ó. Não acaba? Não acaba. Ah, bom. Morreu. Corre, Zaza. Uma hora pra abrir essa porra. Ai, caralho. Ai, que corno. Ah, achei que o cara. Ah, sei lá que eu achei. Achei que tinha passado e a coisa pro outro lado. Postei lá no céu azul também. Sei lá. Lá vocês têm acesso, né? Se vocês puderem dar um RTzinho lá também, um likezinho. Quem não segue ainda aí, só dá exclamação social. Tamo junto. Que bicho lazarento. Evite a entidade cega. Então. É cego mesmo. Acho que não pode fazer um movimento, né, cara? Pelo jeito. Mas tô seguindo a galera lá, que eu reconheço aqui do bagulho. Eu reconheço aqui do chat. É o último link aí, ó. Sentiu o cheiro do chat fedido, né? Cheiro de cachaça. Morri.
pickup no Zaza. Isso agora, velho. Tá facinho pra assustar ele, hein? Dá tiro nele. Apertei o botão sem querer, cara. Apertei o R, velho. Que desgraça. Toma no seu cu, PH. Porra, até pitei a merda. Aí eu vou morrer. Tadinho do idoso, velho. Não vou cair nessa. Nossa, tá alto ainda, né? Tá morrendo, velho. Nossa, Warlock? Acho que eu tenho que baixar mais o som. De cura, velho. Eu não caio mais nessa, gente. Pode esquecer. Já era, já. Já era, já. Era, já. Isso tem. Baixar mais 25% aqui. Pra ver se... Tô tentando ajudar vocês, né? Mas eu vou falar a verdade. Eu tava olhando pro TS agora. Tentando dar uma forma de dar susto nos assos. Desgraçado. Ai. O Zaza toda hora tremendo o mouse, eu acho que ele tá se assustando. Porra do caralho. Ah, acho que o Gold e o PH estão tacando terror, né? Tá puta, não tem porra nenhuma, velho. Tá dura. É, meio tarde, mano. Se ele tiver vivo, eu consigo reviver eles, cara. Não sei se você está vivo ou também. Tá. Ai, caralho! Porra, pra cá. Vai demorar muito pra morrer? Não sei não. Caralho, agora eu tava pensando até de não tinha que sair 10 horas. Vai, caralho! Porra, vixe, para, filho da puta! Cara, tá vazando aqui. Ih, já era, se mexeu. Se mexeu, se mexeu, se mexeu. Ah, tem uma hora que eu só olhei pro lado e o bicho me pegou, velho. Como pode um negócio desse? Tá agachadinho, é, velho. Então... Nem mexi do lugar, só... o olho, a cabeça. É, não entendo o parâmetro do bicho ver ou não. Ver, entre aspas. O Zaza tá andando. Pô, tava parado, só olhei pro lado, tá ligado? O bicho me matou aquela hora lá no. O Ted ainda tava aí. É, então, eu no corredor, eu acho que foi na água também. Olha, não dá, sei lá, tá. É. E aí, Zaza, tudo bem aí, mano? Tá dando terremoto aí? Sua câmera tá tremendo toda hora. Caralho, toma no cu. É, o tempo trama. Se fuder, velho. Toma no cu. Cada um vai pra uma área, cara. E aí a gente expande mais um negócio. Porque se for um. Beleza. Turno, vai ser foda, velho. Eu não, vou ficar junto com alguém. Hã? Ficar junto com alguém. Eu vou ficar sozinho. Eu só não posso morrer no início, que nem eu morri antes. Tem que sair dali. É porque o bicho ali, barulho, caralho, quatro. Nossa, não pode falar no microfone que o bicho escuta, velho. Ah, é? Aham. Uhum. Aí é bom. Quê? Você trouxe o bicho pra mim, cara. Você sabia que você tá lá, ô energúmeno? Eu falei que eu... É, mas eu já tava no corredor. Você queria que eu fizesse o quê? Desse meia volta?
precisa ter dó do Zaza, não. Que música é essa, velho? Oxi. Ah! Não, pera, isso era um... um tanque? Eu achei que era a perseguição do bicho. Oxi! Mano, é possível. E nem foi o Gold que acertou esse timing. Como pode isso? Caralho, isso foi muito perfeito, cara. Eu achei que era do jogo, eu juro pra vocês. Juro pra vocês, mano. Ué, mas não tinha tocado a musiquinha das outras vezes, tá ligado? Agora tô de boa. O bicho tá lá nos caras. Tô no G aqui. Pá. Se ele é cego, eu posso deixar a lanterna ligada, né? Esse é diferente, né? Mas não cai, não. Alguém caiu no chat? Acho que não, né? Tô ruim esse. Duvido que alguém tenha caído. Bom, abri do G, né? Quem me pegou? Ah, agora não vou mais abrir esse armário. Da outra vez eu abri, ele deu de frente comigo. Olha lá. Vocês mutam aqui o TS. Oh, no. Os caras não abriram uma válvula. Os caras também é foda. O bicho tá camperando aqui ainda. Como que eu vou saber? Ah, aí, ó. Porra. Some daqui, meu! Pelo jeito, o Zaza acho que morreu. Ah. Acho que se eu parar de falar, ele vai. Acabou, né? Tá lá longe, mas parece que tá aqui do lado. Você gritei. Eu vi
fiz do G lá, né? Tem essa setinha aí que, sei lá, tá ligado? Não vi nada falando de setinha. Sei lá. Ali é o B. Eu não sei, eu vou lá no C. Parado, literalmente parado, sem mexer nada, o bicho só veio e me matou. Não deu pra fazer nada, né? Então, né? Eu também não sei explicar isso. Se esse bicho é cego, não. Eu sou o Neymar, mas... então, porra. O que é isso aqui faz? Alguma coisa aqui? Ah, jogo SUS, né, Nick? Backrooms aqui. Já deu as 2 horas lá, que senão já era um reembolso. Jogo lixo. Já deu as 2 horas. Porra, essa, mano. Bolachinha? Opa. Será que tá pegando o som do Mickey? É abrir a porta e sair correndo, cara. Cada um vai pra uma letra lá e é isso aí. E GG, só vai. Parecendo um Breaking Bad. Posso que é alguma zoeira sem graça. Ó. Ai, ai. Granola quadrada. Entendi. Vai beber agora. Tá, quero me ajeitar aqui na cadeira. Ué, no chat deu tiro? Nossa, nem ouvi. Será que tá baixo o som? Valeu aí pelos beats aí, mano. Tamo junto. Essa câmera, qual? Essa aqui? Deixa eu cutucar o nariz de vocês aí. Aqui não foi no outro.
Já liguei aqui, já. Aí, ó. Beleza. Já ligou no seu? Seu lado? Eu não vi. Não, o bicho entrou lá. Será que o Zaza tá vivo? Boa pergunta. Eu nem vi quando é que o Zaza foi também. Qual que você tava indo? Eu ia ir no outro ali do lado, mas... Tem um relógio ali em cima. 7. Será que quando liga aparece ali? Então vamos aqui, ó. Acho que é. É, o Zaza ligou o outro. O bicho entrou aqui na G. Não dá pra... Não sei se ele tá ali ainda. Qualquer coisa, um dos dois distrai ele. Você fez a rapa aqui já? Não, eu nem entrei, o bicho não entrou aqui. Qualquer coisa vai pro armário. Sentindo que agora vai, hein? Agora vai. Tomei um café aqui pra ver se fica mais rápido. Puta, velho! Caralho, cadê o mouse? Pra onde eu tô, né? Tô olhando pra cima ou pra baixo? Caiu aqui o encanamento do jogo aqui, senão. Alô, alô. Então, fiz o meu lá, só isso aqui. Então, o bicho entrou aqui, tá certo? Não deu pra fazer. Ele tá lá no meio, tá lá no meio. Pode fazer, ele tá lá no meio. Beleza. Lá do outro lado. Deixa pro cinho, deixa pro cinho. Vocês são os filha da puta, hein? E aí, beleza? Merda. Sem si, essa porra de mal. Pneumática, acho que é isso. Onde que tá essa porta aí? Vambora, vambora. Será que tem que abrir as três válvulas aqui agora, Sasa? Ah, aqui, sei, aqui, ó. Só falou assim, abre a... Ah, então, essa porta aqui, ó. Como que abre essa porra? Não, é aqui, não, sim, é aqui. Aí, da onde a gente saiu, porra? Tá, aqui, a B é 2, sim. A B é 2. Onde você viu isso? Duas horas. Ah, tá, é as horas, pode crer. Vai, a B é duas. Tá, vai, fala o outro, fala o outro. Fala o C. Peraí, eu tenho que ir lá, tem que ir lá. Ah, o C acho que era 7, né? Ai, cara. Você tem atadura, sim? Deixa eu ver. Eu não consigo ver assim. Tem coisa
se ele vir em você, eu surgiu que ele vir em mim. Ah, eu vou morrer, cara. Usa a câmera pra você ver lá. É muito inteligente. Ah, vou morrer. 8. Mas é muito inteligente. Esqueci da câmera. Sim, você acha que o Dallas morreu, viu? Gente, a 2, 7. Ah, não, pera. Aqui tá. Não, 8, né? Se eu colocar mais 1, vai pro 9. Aqui no 7. Por que que não foi? Não tá 8. Oh, caralho. Ó, se eu colocar mais 1, vai pro 9, ó. 6, 7. Ó, aqui ele fica meio, né? Fica certinho. Porra. Não, pera. Ele ali é o G, né? Foi o que eu fui, né? B2. Ah, não, tá trocado, porra. Tá trocado. Não, bosta. Esse aqui, então, 7. Isso não. Tá trocado, gente. Tá trocado. Tudo bem. Você sentou no scope, dancinha. Opa, cadê o bagulho? Chupa. Nossa, a câmera tá torta. Dancinha. Ah. Pode mandar isso aí. Opa, foi fácil. Peraí, dancinha, pera aí, Zaza. Dança. Ah, cheiro de pneu queimado. Ó. Aí, boa. Ô, você deu um tremidinho ali, você levou um sustinho, cara. Dancinha, mantenha a dancinha. Mantenha a dancinha. Aí, pronto, acabou. Você levou um sustinho ali no corredor, alguém deu um tiro no seu. Não. Não deram ninguém, deu tiro, não. Ele levou. Tem o Parkinson. Vambora. Pô, um jogo interessante é você, velho. Oxi. Oxi, que é isso? Ah, é aqui, porra. Pera aí, mano. Eu achei que tinha começado a música quando a gente entrou aqui, velho. Vai, dança aí. É o party. Tá porra, velho. Vambora. Vou até filmar isso aqui. Poxa, que é isso? Tá tremendo tudo, ó.
Aí, acabou. Não acabou já, né? Acabou. Acho que tá maluco. Dançando sem música. O Zaza nem espera, né? Depois o velho morre? Espera, ô demônio, os outros. É porque a cidade tá acabando, pô. É. Tem que pegar alguma coisa pra recuperar. Aqui, ó. Cadê isso aqui? Dá? Ah, se bem que eu tô todo fodido também. Dá pra pegar esses livros? Aqui, ó. Larguei aqui coisa aqui, ó. Aqui, ó. Pega aqui. Aqui, ó. Encontra a malha elétrica. Encontra a malha elétrica e desliga a energia. É isso que a gente tem que fazer. Consegue entrar. Cheiro de pneu, o quê? Ah, ele tá mutado. Quem tá mutado? É, a gente aqui. O bêbado. Ele foi buscar a irmã, pô. Tá apanhando dela. O novo nível ele chegou agora, já. Né? Ele chegou. Isso aqui é aquela série lá, do Apple, lá? Qual que era o nome? Ruptura? Ruptura. Ruptura. Muito boa. Rap. Cheiro de... Boa de música, não sai da cabeça agora, velho. Gente! Eu tenho um número 3 no PC aqui, velho. Isso aqui é só um monitor, Zaza. Então, tem um número nele que tá falando assim. Foi mal, gente. Foi mal. Porra, não tem como. Ai, caralho. Foi mal, velho. Não tem como mutar, né? Essa porra. Agora, oxi. Tá roxo aqui, é gamer? Não tem nada nesse computador. Nossa, o Windows 98, o negócio que tá ali. Tá... Azar já usou, já. Como é que eu sei disso? Eu vi na internet. Época boa, época nunca boa. Usei o Windows 98. Onde você tá em Windows 98? Onde você viu? É o início dele, o início. As escritas que é quando inicia o Windows 98. Do DOS. Ah, mas se é DOS é antes, né? Então. Ah, tem uma atadura aqui. Ah, tá dura? Foda, mas... Tá duro. O quê? Leitinho! Alguém precisa? Eu tô em hesitação. Aí, alguém precisa? Eu tô normal. Ó, tem aqui. Tem leitinho aqui na mesa, aqui, ó. Pega aqui, ó. Ah, então eu vou ficar. Vou tomar um e ficar com reserva, então. Pode pegar, Denis. Pega o arroz, então. Arroi! Cheiro de pneu, caburador. Ali foi da onde a gente veio? Parece, né? Acho que não é. Não pergunto. Acho que é? Mas acho que foi. Tô ficando com frio. Tá frio aí? É, só pra confirmar. Esse corredorzão então. Queimar pneu é coisa de vândalo, gente. Não fica me mandando essas músicas, não. Que é coisa de vândalo. Tá faltando monstro esse aí? E aqui, ó, monstro corporativo aqui, capitalista. Aqui, ó, monstro aí de tristeza, vazio.
Esse é o verdadeiro monstro. Que suga a vida das pessoas. Notaram aí? Notaram aí? Já responde automaticamente, né? Você ouve só a resposta? Assovia aí. Assovia aí. Ah, eu não escuto. Mas você escuta já a resposta, né? Não, quando você faz assobio, eu já aperto assobio também pra achar a localização. Ah, você que apertou? Logo em seguida? Eu que apertei. Caralho, você é brabo, hein? Que era tão sincronizado que eu achei que era automático. Você viu? Eu tenho um computador, achei mais um, com o número 6 ali. Letra 6? É, 3 branco e o amarelo. 6 laranja. Laranja? Chat, é, lembra talvez aí. Seja, talvez seja um código que tem que usar. Cadê o The Last? Não sei, hein. Olha a atadura aí, ó. Olha a atadura aqui, ó. Uhum. Eu acho que a gente perdeu o dedo. Lembrar que é o 3 branco e 6 laranja. Anota aí. 3 branco e 6 laranja. Mas tem vários nada. Ah, gigante tem. Ah, aqui ó, 8 verdes, Zaza. 8 verdes, anota aí, chat. Anota aí, gente. Ah, mano, aí, cara. Ô, Zaza, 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 cheguei. Oi. Por que sempre tem um bobo no chat? Sempre. Acontece com você? Sempre tem um bobo, tipo, a gente pede pra anotar e fica anotando errado. Pra induzir ao erro. Por que, Zaza? O meu chat aqui é de boa, os caras são muito responsáveis. É, gente, tá vendo? Isso é um exemplo, que nem do Zaza. Melhorem. Chat, vocês são muito. Melhorem, bebam água. Bebam água, água é bom, água é vida. É, então, isso aí. Tá, vamos pro próximo, poxa? Vamos. Pelo amor de Deus, melhora, gente, melhora. Ah, quer ser zoeiro 24 horas por dia, né? Just melhorem. Laranja e... Nossa, agora todo mundo tá mandando errado, Zaza. Vou confiar só em você, no seu chefe. Mas se eu tiver sozinho? Fudeu, porque eu já esqueci. Não, relaxa. 3 branco, 6 amarelo, laranja e 8 verde. Valeu, Gabriel. Tô junto. Olha lá, olha lá, olha lá. E aí, Deles? Tá perdido? Achou algum computador? Eu não, achei. Eu achei um padlock. Eu acho que eu sei onde é que bota um dos números. Só que aí, ó. Um... A gente tem os números. Achamos 3 números. Tá, você falou quantas ataduras você tem aí? Ah, então falta mais. A gente pode chutar eu o último. Eu tô com 3 ataduras. Então manda um aí. Manda uma dura pra mim. Manda um pulsinho pra segurar aí. Como é que dropa? Clica o botão direito, lagar. Aí, dropou. Ah, larguei. É, vamos fantasiar mais um, então. É, se o número for de 0 a 9, a gente pode chutar. DLS, 3 brancos, 6 amarelo e 8 verde. Vamos lá. Eu quê? Tinha cor lá? 3 brancos, 6 amarelo e 8 verde. É, vamos lá, DLS. Aí é o último de tempo. Não sei. Leva a gente lá. Ela é lá perto do início, né? Leva nós lá. Agora, a questão é como é que volta pro início? Era pra cá? Acho que. Eu não sei, eu tô só olhando aqui. Vamos, Dess, vamos? Nossa, caminho. Faça que nem o Zaza quando libertou o povo judeu, os hebreus. Abriu o mar, dividiu tudo. Acho que era naquele corredor lá mesmo. Quê? 4 rosa, marca aí, gente. Ué, mas tinha cor e nem vi, pô, hein? Caralho, mano. 4 rosas. Para de me bater, filha da puta. Vamos. Não, não, cara. Ah, que desgraçado aqui. Bota. Cara botando gato pra me bater, velho. Tadinho do gatinho. Gatinho mó bonzinho.
pintada, né? É. Era o que? O último, Zaza? Quatro rosas. Quatro rosas, gente. Marca aí. Ih, rapaz. Pera. Era pra cá que eu vim? Ah, não, velho. Tamo dependendo dos olhos ZRS aí, velho. Eu acho que é pra cá. Dessa vez não. Eu acho que é aqui. Aqui é o começo, aqui é o começo. Ali branca ali, é ali atrás branca ali, isso. É pra cá, pra cá. Ah, então. É pra cá. E aqui, Adolescente, ali, ó. Não, ali, ó. Não, lá é o começo. Não, ali é o início, ali, né? É o começo. É, não é início da hora, fica o... Ele falou que é perto, É vai, perto, vai, ali. Liga pro seu não, vamos. Hoje não. Tentaram assustar aqui, Zaza, e falharam miseravelmente. Fraco e insignificante. Isso aí, Zaza, viu? Ali, ó, o painel. Qual que era a senha, chat? Aqui, tem as cor. Desliga a lanterna aí. Tá, é... Vocês acharam os números? 3, branco. Mas eu sou! Era 7, é 3 branco, 6 amarelo. Sei lá, vocês que anotaram, eu não vi número nenhum. Ah, não, peraí, acho que eu errei. Peraí. Bicho, vai vir, Zaza, você fica errando, Zaza. Pera, cara. Acerta calma. O bagulho, Zaza. O branco primeiro, é 3 é o branco, 4 rosa, o 6 amarelo. Isso, tem a cor aqui, ó, as cores aqui, ó, verde, isso. 8 verde. Boa, Zaza, chupa, chat. Boa. Dança aí, pô. Vambora. Dança do mundo. Oxi. Vai. Dança do mundo. Vamos dançar. Dança, meus amigos. Bye. Pronto, beleza. Vambora. Foi? Desliguei a energia. Ih, rapaz. Tá, e agora? Boa pergunta. Tá vindo alguma coisa? O coração tá batendo. Que bom, né? A gente vai alta pra saída lá. Ok? Ué. Boa noite, senhores. Opa, tá rolando ué? Um MS-DOS rodando aqui, velho. Pera aí. Calma que não crashou. Tá, por favor. Lidar? Tá, por favor, confia se você entendeu o controle, hã? Não. Tá, calma aí. Serve os seguintes controles para operar o scanner Lidar. Clique no botão esquerdo para realizar uma verificação local e o clique no botão direito para realizar uma verificação completa. Rolagem do mouse, controla o tamanho da verificação local. Entendi. Mano, que da hora, velho. Boa noite, senhores. Tá, aí é pra fazer o quê? Nossa! Escaneia o bagulho tudo aí. É, tá escaneando, né? Nossa, Jesus amado. É aquele. Vocês estão se mexendo? Estão se mexendo? Tô mexendo. Ixi, Maria. Que merda é essa? Nossa. Tá, tem uma porta ali. Ignorado o quê? Alguém tá na porta. Oxi, tem umas coisas vermelhas no chão. Acho que tem que seguir esse trem vermelho aqui, ó. Estão baixando os dados ainda, gente. Tá meio devagar, velho. Ponto por ponto, velho. Bits por bits. Tá baixando ali em cima, ó. Mano, a gente entrou no computador, velho. O Zaza? Quem que tá do meu lado? Não sei, tem todo mundo aqui. Dá pra ver os pontinhos amarelos, são vocês. Tem uma sombra vermelha. Ah, dá pra concentrar o bagulho, né? Parece. Sombra vermelha, cara. Se você tira o zoom, vocês estão vendo? Dá pra concentrar. Pra melhorar. Como que tira o zoom? Scroll. É, fodeu pra mim, brother. Ah, Zaza, toma aí. Dá pra deixar mais definido. Scroll faz o quê? Deixa mais definido. Tipo, ele vai numa menor área, mas com mais precisão, mais. Pixel. Eu vi. Vamos seguir aqui no. O bagulho deu volta, Zaza. Os caras já foram embora, velho.
Cadê vocês, cara? Aqui, eu vi. Oi, cego o trem aqui. Vermelho. Eu tô vermelho, te segurando. Não tô vendo trem nenhum, velho. Calma. Tem uma dois caminhos, Zaza. E agora? Tem três caminhos. Tá, cada um vai no caminho. Aqui. Por favor, não me deixe. Ativei aqui também. Se ativou, não sei. Nossa, o botão direito aqui. Nossa, eu ouço fácil de vocês. Eu lembro de um jogo. Olha o Six aqui. Mecânica, eu não lembro qual que era. Cego, não era? Tá, todo mundo desativou, vamos voltar então. Ô, aperta o botão direito aí, velho. O bagulho é brabo. Eu tô apertando o direito, sem parar. Eu tô apertando só o direito mesmo. Vambora voltar? Ai! Que fruto, Nath? Não sei, tem uma coisa vermelha. Ai! Aqui que surge aqui. Dá erro. Cara, o bicho acabou de me matar aqui, velho. É, matou? Matou? Matou, onde? Mas... Ah! É, de novo. Vambora, velho. Vamos. Eu tô vendo silhuetas aqui, eu tô vindo pra cá. É, eu tô aqui, eu tô seguindo o fio, velho. Que isso? Acho que esse já foi ajeitado? Não sei. Porra. Agora que tá eu vi. Eu não sei. Puta que pariu. O quê? Nada. O Pepo Shark. Ó bonitinho, velho. Ui, ui. Onde que eu tenho que ir? Tô movendo, Zaza. Aqui, cara. Zaza! Tô aqui! Ah, aí o demônio falando. Tem um bicho no painel ali em cima, mano. É, tem vários bichos que eu falando. Tem linhas azuis. Agora. Tá, e qual que a gente vai? Vai no grande bichão? Cara, tem um. Foi. Cara, minha câmera fica indo errado, mano. Tem que prender melhor essa merda aí. Tá presa na mesa, né, cara? Foram vocês? O jogo, né? Oi, sim. Já te vi aqui. Tem uma música aqui?
Até o que eu vou seguir por aqui pra ver se eu abro. Vou seguir o outro então também. Ó. Pô, quem abriu a porta lá, velho? Eu já abri um, ativei um. E o bicho? É, eu morri quando você abriu, é. Ah, bem feito. Esse da esquerda. Que isso? É, você tá ouvindo essa música, Zaza? Tô ouvindo a música também. É. Achei que era Tanga de novo, velho. Achei que era Tanga, velho. Ai, caralho, filho da puta, de novo esse bosta, velho. Não, pera, isso foi. Não, isso foi Tanga. Ué? Aqui, assim, a música tá aqui, ó. Ué, não foi no jogo então? O Zaza até confirmou. Sim, aqui. Zaza, era Tanga, pô. Você me enganou. Aqui, ó. Tem a música bem aqui, ó. É, tipo o Fallout, né? Porta, né? Caralho, acho que susto. Vamos lá dar uma verificada, ó, então. Bicho. Ui! Nossa, bicho, cara. Eu vou voltar pra ver o que dá lá, velho. Já ligou, acho que os três. É, que foi isso? Limpou a mão. Ah, vai tomar no cu, PH. Para, velho. Pô, gente. Ih, rapaz. Caralho, velho. Toma no cu, cara. Eita, surgiu uns negócios estranhos aqui do lado, velho. Estamos na exposição dos bichos, doido. Qual porta vocês vão entrar? Alô? Alô? Então, boa pergunta. E aí? Zaza vai no rosa, né? Vou no azul. Eu vou no rosa, pra ver se fuder mesmo. Alô? Filho. Cuidado pra não tomar, derrubar o café aí. A galera parece que tá com fogo no rabo. Tem um buraco aí, eu não sei se tem que pular. Ah, então, no outra sala também tinha um buraco, velho. Deles, você tá aqui? Ué. Eu vou pular. Pulei. Não era pra porra pular. De lugar que eu fui me meter, velho. Alguém tinha que testar. É, no outro tinha um buraco. Nesse tinha um buraco. Ah, eu vejo. Tá é bem? Assim. Então, né, gente? Tristeza. Onde você tá, Zaza? Olha como que é o bagulho sem os negocinhos tá esquisitos. Mano. Nossa, só sobrou o DLS, né? No... Vou pular no azul. Foda-se. Tá que tinha um... Oi, gente. Morreu, meu lindo? Zaza? Morri. Fui testar lá. Esse buraco... Eu tô ouvindo o Zaza, mas não sei aonde. Oi, DLS. Tá me ouvindo? Ah, o Zaza... Ele vai se jogar, velho. Ele vai se jogar. Foda-se. Merda. Alô? Aí, não. O meu tinha que entrar no buraco lá. É. Então, eu também fui pro buraco e deu ruim. Será que tinha um buraco certo? Tem um buraco e depois o... É. E todo mundo morreu. Ué, todo mundo morreu? Então vai aonde, mano? Cara, o meu tinha um buraco lá certo, velho. O meu. O rosa? Só e qual que era o seu? O meu era o rosa. Então, que... tinha buraco nos três, parece. Não, mas o buraco matava, parece.
Então, eu fiquei chamando o Zaza, o Zaza não me respondia. Então, eu me joguei no buraco azul lá e morri. Tá, vamos ter que ligar os três de novo, Porra, já? Será que vai ser o rosa ou é aleatório ainda, velho? Então... Porque o meu buraco eu desci certinho, porém que eu fui burro e caí num outro buraco vermelho que tinha lá. Ah, Zuzão. Tá, eu vou no... Vai ficar caindo nos buracos, vai morrer. Ah, eu não sei se... O direito ou esquerda, Zaza? O bicho, ele fala, ah, não me deixe sozinho, não sei o quê. Ele quer que leva ele, velho. Tadinho. É submarino. Sonar, né? Correr, né? Vamos, já vai pro azul aí. Aí ele aí, ó. É, eu abri um lá. Vou abrir os outros. É, tem outro que vai pra lá, eu tô louco. Ah, porra, bicho. Bicho, matou da luz. É, o bicho me cegou. Eu vou pra... Pra cá, ó. Pra cá é bom. Pra esquerda ou direita? Pra cá é bom. Pra direita, direita. Ó, tá. Água de amêndoa. É, tem um que para no meio. Aqui, véio, não tem jeito. É. Ué, não podia ser não. Verdade, tá cheio de água de amêndoa aqui, velho. Esse negocinho amarelo aí, ó. Eu quero, cadê? Tem mais? Não sei. Eu posso largar um aqui. Não, eu tô suave, mas tá ali, foi de boa. Tá, será que abriu tudo? Vou dar pra voltar? É, foi no da esquerda ali? Então, tem um que parei, travou no meio, cara. Não, então, tem esse aqui, ó, da esquerda, ó. Porque eu acho que o mapa tá diferente, então o buraco lá vai ser diferente. Mas parece. Mudou as cores também, não tem rosa mais, é outra cor agora. Corno. Isso, corno. Corno. É, acabou aqui, Zaza. Ai, que ah, tem que achar. Ah! Tá aqui, ó, tá aqui, Zaza. Ouve o barulhinho. Ah. Então talvez aquele que tava faltando pedaço tava por lá, Zaza. É que tem um monte de coisa em cima, vermelho. É os bichos, Tem que ter um monte de corpo em cima, cara. Ah, deixa eles aí, vambora. Por
Forno. Acho que a música começa quando liga todos, Azar, será? Eu acho que sim. Vamos lá conferir então. Esse que acaba aqui, eu não tô ouvindo o pin de nenhum lugar. Dá pra correr sim. Mas não corre nada, nada. Só sai dois aqui, né? Ah, o outro vai, sei lá, pô. Porra. Agora mudou as cores. E agora? Agora é amarelo, azul, hein? É, então agora mudou as cores. Como que a gente vai saber qual é o certo? Vai em qual? Ah, acho que deve ter dica em algum lugar. Tem um desenho em cima da porta ali, né? É, tá, os bichos, esses bichos aqui, ó. As coisas aqui, as escultoras. O que eu entrei foi no laranjado. Ó, eu acho que, tipo, tem a ver com esses bichos, ó. Esse verde aqui... Ah, se bem que não tem verde, né? Ah, as cores são diferentes. Não, é, não tem nenhuma das cores. Ah, não, tem o laranja. Ah, será que é o laranja? O único que tem aqui. Ah, calma, que tá comendo meu cu aqui nos dados. É um laranja, então? É que o amarelo... Oxi! Mano, isso é na vida real? Um cachorro tá comendo alguém? É a retardada da minha irmã. Eu sei. Deu um tapa na janela. Ah, você merece isso, que esqueceu dela. Eu tô no laranjado aqui. Não, amarelo... Não, né? É, laranja. Vamos todo no laranja. Aí, eu caí no buraco aí. Calma aí, Zazá. Cai e fala. Tá vivo, Zazá? Zazá? Eu acho que tem que pular todo mundo, mano. Ah, só queria ver se ele tá ouvindo. Ah, vou me jogar, fui. Pode cair. Opa! Vambora. Tô vivo? É, eu tô cego. Pronto. Tava bem de boa agora. Bad time. Tentado dar susto, é, não deu pra falhado ouvir, aqui. Não escutou meu fuzil lá de cima, não? Não. Não, pior que não. Oh, mas eu acho que era aquele esquema mesmo, a única cor que tinha bicho. Oi! Ô, oh, esse dá pra devolver o dinheiro que eu devolvo. Quer que eu devolvo? Ah não, acho que esse é do Pix. Né? Não dá não. Dinheiro? É que tentaram dar susto aqui, né? Aí deu até dó da pessoa. Foi muito ruim, time terrível. Eu fico com dó, velho. Deixa outra vez. Ué, onde é que tá indo todo mundo? É que esse vai pro Pix lá dos caras lá. E aí, sei lá. Pô, não aguento mais. Tá bom, velho. Você ficar me enchendo o saco, eu vou te deixar aqui sozinho, seu desgraçado. Porra, velho. Zazá, cuidado com o buraco. Sei que você gosta de se jogar. Alô, cadê o labirinto, né? Tamo cuidando dos buracos pra não cair. Opa, alguém quebrou alguma coisa. Preciso de água de amêndoa, peraí, eu tenho. Você tem? Você não pegou lá agora? Preciso. Eu preciso, tô com hesitação já. Tá hesitante, Zaza? Cadê você, Zaza? Tô aqui, ó. Ah, não chega a lugar nenhum isso aqui. Achei uma porta. Subir, ficar subiando. Achei uma porta. Ah, aqui, ó. Tô com você, cadê? Nossa! É. Ai, que alto! Puta merda! Vem, Deler! Tô tentando, eu não tenho nada. Entra, isso aqui! Aí, caralho, pronto, GG! Eita! Nossa, achei fácil.
Caraca, que legal, velho. Agora é pulse. Essa sanidade tá no crítico. O meu tá em hesitação. Eu tenho que beber minha água de amêndoa. Eu tava no crítico também. Passou o próximo, vambora. É, então, esqueci que ele já falava isso, esse osso. Esse aqui tava no trailer, né? Era uma das imagens. É, então. Esse aqui será que vai ter, Deleuze? Agora, Deleuze? É. Boa noite. Ô, vem aqui. Fica aqui na minha frente, seus cornos. Fica apontando. Fica apontando. É que ele não fica apontando. Fica apertando. Ó. Vai, conta aí, então, e aponta junto. No já, vocês vão apertar um, ó. Um, dois, três, já. Aí, beleza, valeu. Thumbnail, né? Manda pra mim depois. Thumb. Provavelmente eu vou esquecer. Eu me lembro. Ai, ai. É, o Zaza chaleira é foda, né, mano? Assusta. Tá rolando tangue aí? Deve tá. O Zaza tá feliz, eu tô feliz. Pô, mas essa água tá gostosa, hein? Precisa nada não, mas tá. É, dorme embaixo dela, tá, só pra gente ver um negócio. Bebê, olha que não bebo água, quê? Mas tá com suco, Deleuze. A gente deu uma mijada aqui. É natural. A gente mijou na água, pode beber agora. É a iluminação top, né? Que isso? Vocês ligaram o RTX aqui, ó? Acho que o meu tá ligado. Eu liguei. Meu tá tudo no outro, velho. Eu liguei. É, aqui não tem nada não, velho. Nossa, olha que tá. Evolução mó baixa. Ó, deixar assim. Não dá. Acho que para as ondas. Bom. Da hora. É, vazar chaleira, velho. Você consegue trocar o nome? Uma criança mais rápida, meu Deus, é, vale a pena. Encontre uma saída, só isso. Oxi! O que foi? Sei lá, por isso que eu vi ondas se mexendo, mas não tinha nada ali. Ou é loucura minha, ou é deleite. Eu vi também, parecia, acho que podia ser do meu. Eita, tem um negócio ali, ó. Poder da RTX, mano. Da RTX. Ou num verãozão isso aqui deve ser gostoso, né, velho? Fala aí. Gostoso, o quê? Tá bonito, né, velho? Parece. Ó, tem o céu azul, o sol. Ai, caralho! Ué? É, mandaram o óleo aqui. Wario! Mas tem que começar ou faz? Aqui tem nada não, velho. É, já estamos no 6 já, se não me engano. No nível 6. Ou 7. É, tem um nível todo, velho. Não tem nada aqui? Que isso? Pode se agachar pra beber água. Cagar. Dá uma cagada. Cagar aqui. Na água. Cagar na piscina. Quem nunca, né? Senão de Ramos. Não caga na água que a gente bebe não, velho. Foi mal, Zaza. Já foi. Tá apertado. Ah, quer dizer, tá caganeira. Ué! Cara, não aguento mais andar aqui, velho.
Ah, lança mais. Ah, ah, esse túnelzão aí. Caralho, você parece ser um tubarão Rex, hein? Tubarão Rex? Ah, tem o Pepo Shark. É, lá, já virou. É, Pepo Shark. É o famoso tubarão Shark, o peixe Fish. Entendi. Cavalo Horse. Avatar, velho. Water. Water. Ah, você também rolou water. Water pra você também, water. Mano, como que eles acham essas bagaças, velho? Moral, mano. Tá, né, velho? PH, né, cara? O cara consegue achar. Pô, tem um monte de tranqueira lá, tá ligado? Os caras conseguem achar os bagulho, tá ligado? No meio de um monte de tranqueira. Oxe, oxe. Que isso? O quê? Esse barulho foi em algum lugar ou foi? Ai, apareceu uma. É o chat na festa da piscina? Não! Calma, dança, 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 dança. É o mexicano bigodão, velho. Dança da sim, na piscina. Festa na piscina. Um, dois, três, quatro, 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 quatro. Pronto. Vambora. Saudade do bigodão. Mentira, não tenho saudade não, filha da puta. Quer dizer, não, deixa. O cara não é. Tadinho do bigodão. É o bigodão. Pior que pra mim ele é sinônimo de tanga, velho. Acho que foi o primeiro bagunça. Oxi! Eita, pera aí! Level. Ué. Tanga pare! Hora da dança! Eita! Boa, boa, tá. Aí, ó. Boa. Nossa, tem um monte de bunda aqui, velho. Essa aqui parece que pra isso? Mim. Os bichinhos fazendo de bundinha, de nossa. Nossa, vida. Bundão, gostosão. É esse que eu não te falei aqui, porque era novo, que eu não sabia. Tô nível 3 com 4. Onde eu varei isso? Onde eu varei isso? É, direto que não tem bicho aqui não, hein? Tem que baixar o valor do Tang Apare lá, ô Luiz. Porque ele vem mó alto. É, eu nem sei como é que. É, lá nas opções lá. Se é pro, ver alguma coisa de Tanga Party lá. Tem que olhar uma olhada depois. Caralho, essa escada não termina não. Escada para o paraíso, mano. Mano, seria muito. Ó, vou falar a verdade pra vocês, Zaza. Conta pra eles, Zaza. Oi. Cada escada, cada degrau aqui é 10 anos da vida do Zaza. Ele vem subindo esse tempo todo. Ai, Jesus, por que eu paro pra ouvir o trem deles? Faz sentido, faz sentido. Ih! Eita. E agora, tem as alavancas. Ah, tem. Pera, calma, ah, calma, calma. Três verde. Três verde, três azul e um laranja. Calma, calma. Tem várias paredes, Azul. Ah, bem. Então, deixa eu ver. Um, dois, três... Calma, cada um conta uma cor. Sim. Tá, cinco azul. Ó, tem três, seis... Oito verde, um, oito, dois, verde. Três, oito verde. Oito verde. Três amarelo. Três amarelo. Tá, coloquei o verde. Agora falta o azul. Quem contou o azul? Azul tem cinco, eu, aparentemente. Cinco azul. Mas o amarelo ninguém pôs, só contou? É. Ah, não, ficou o cara sim. O The Last colocou. Não, eu não mexi no amarelo. Não, mas o amarelo já tá no 3. 2, 4, 6, 7. Ah, não, pera. Contei um verde a mais, eu acho. Deixa eu ver. Acho que é 7. Pô, vou errando esses bagulho de mal. Aí, abriu. Abriu, abriu, abriu. Abriu? Abriu, abriu. Fevereiro? Acho que deu certo. Ele quer todos os jogadores. Era 9 verde? Ah, então é isso. O que? O que? O que? Eu acho que tem um. Tem um bicho aí que tá dando velho. Só corre! Só corre, caralho. Corre! Só corre, caralho. Tem um bicho aí que tá saindo pra porta, velho. Corre! Corre, negada! Corre! Corre,
Vai, Deles! Vai, Deles! O bicho tá querendo o nosso... Não, esse aqui é o Ted. Tá vindo. Ah, esses caras escolheram o lado errado lá, né? É a esquerda, né, gente? Ó. Vixe, agora tem um monte de lugar pra ir, velho. Agora virou uma porra do... Sei lá que diabo é isso. Ele quer cartão chave azul. No! No! Que isso? Ah! Chave azul, precisa de chave azul. Você tinha o cartão? Tinha, eu não gritou. Por que você não gritou, desgraçado? Porque já era tarde, velho. Nunca é tarde demais, Azar. Demais. Eu nunca consegui o Ted, só de um. Vai tomar no cu, pô. Sou nada não, filha da puta. Caralho, tô bugando no 01 aqui. Vai, 01! Eu tô bugando nos negócios dos. Desvia dos bagulhos, 01! Acho o bagulho! Bicho atrás de mim! Ui! Nossa, quase abracei o bicho! Eu vou morrer! Não, 00, socorro! Não concorre desse bicho não, pô. Mas aí fica aqui, às vezes não dá pra saber, pô. Por que que o Zazar fica stealth? Não tem que ficar stealth, o Zazar tem que correr. O bicho não é cego, mano, mas correr não tá dando, ficar parado não tá dando, nada tá dando. Acho que aqui não é cego, não. Oh, meu Deus. Não, mas é o mesmo bicho, Deles. Esse não é cego. Jogando Hugo, porra. Socorro! Socorro! Ai, eu quero chegar na porta! Bicho, quer comer meu cu! Fudeu! Passa aí que eu passo aqui! Não, filho da puta! É, tá difícil, tá difícil. Ai, fiquei preso, fiquei preso! Para! Vambora, gente. Caralho, eu tô bugado ali no bagulho. Mas não é aqui. Vai, passa, cara, para! Passa, desgraça! 03! Vai, 03, porra! Vai, 06. Vamos ver se vai errado. Acho que... Parece a fase do Sonic ali, o Sonic Tails. Ué, esse daí não é do Mario, essa música? Sei lá, velho, eu sempre confundo os dois. Mas serve, mas serve. É verdade. Eu fiz a mesma piada com a mesma. Vou testar. Tem nada aqui, mano. Cartão? Achei o cartão! Bicho tá atrás, Ted. Bicho tá atrás de mim. É sim. 100%. 100%. Corre, 02! Tô correndo!
Ai, tô muito perto! Ah, se o Ted foi pra aquele lado, eu vou pro outro, né? Porque um dos dois já tá errado, né? Foi de ao gato, né? Às vezes some a tela, não sei porquê, mano. Queria descobrir. Ted voltou? Ted voltou pro mesmo lugar? Ah, não. É outro. Não sei, faz tempo. Às vezes dá essas falhas aí, mano. Pô, ele sabia que tava sem o cartão. Pra que que foi ali? Entendi, não. É, Ted. Bora de novo. Por que que você foi direto na porta sem o cartão, Ted? Você é maluco? Meu Deus, eu tô preso! Vambora, vambora, vambora! O 03 me travou! Ele fechou a porta! Até que foi batendo. Ah, porra, vai tomar no cu, filha da puta! Vamos fechar a porta. A gente tem que chegar e fechar a porta, né? Ó. O The Last fechou a porta, mano. Nossa cara, velho. É aqui, ó, que fechou, do lado da porta. Não, o The Last fechou na nossa cara, esse filho da puta, cara. Tá aqui dentro da porta, tá? Mas isso dá tempo, pelo menos. Mano, que filha da puta, cara. Ele fechou a porta, mano. O último ladrão fechou o portão, mano. Tem que achar o cartão. É, foi o primeiro, né? Tem o quê? Não. Cara, eu sou cego, eu não acho. É, logo o ceguinho. Olha, não paguei. Caralho, que porno, hein? Se delece. É verdade, tem que fechar mesmo. Mano, sou muito cego. Caralho. Soubesse, tinha fechado na cara dos outros. Da outra vez. Oh. O cara matou três, velho. Ai, velho. Caramba, cadê esse cartão, ué? Caralho, com o bicho preso lá e não consegue achar, imagina com o bicho solto. O que foi isso? Ele quebrou. Nada ali, talvez à esquerda. Deleste, é um lixo, Deleste. É um lixo, Deleste. Seu lixo. Deleste, vai. Seu lixo, vai tomar teu cu, seu merda. Fecha a porta. Matou geral, seu porra. Era no teste, pra ver se fechava mesmo. Agora a gente já sabe. Pelo menos agora é sábado, né, velho? É, o sacrifício ficou 3. Né, porra? É, foi um sacrifício necessário. O último fecha a porta aí. Fecha, fecha. Droga. Achei a chave, se preparar. Ô, se alguém achar o cartão, subia. Já achou, já. Apertei E pra fechar rápido. Já achou? Já achou. Claro. Então só apertar aí.
Tá, quem pegou o cartão? Eu não peguei. Foi você que. Você falou que achou, Ted? Eu não falei que achei! Ué? Meu Jesus, cara. Ué, você não ouviu também, Ted? Você ouviu também, né, Deles? Ele fala. Eu ouvi também, ele eu falou que eu achei. E ainda subiu, velho. Ainda subiu, velho. Não, clipa aí, gente. Volta lá e clipa lá. Esse maluco é louco. Último fecha a porta. Pra mim, ele falou que achou o bagulho, velho. Não pode estar maluco. Não, o DLS ouviu também, né? Vocês ouviram também? É, eu ouvi também. Aqui é errado, errado. Bora, ele tá aqui. Ele tá aqui. Nossa, ele tá muito grudado. Vamos ter que fechar na cara de alguém. Seu sacrifício não tá sendo bom, Zezé. Vai sim. Aqui? Eu não sei se é aqui. É. Não é aqui. Acho que o DLS morreu também. Mano, pior que eu não vi esse cartão nenhuma vez, velho. Não faço nem ideia de como que ele é. Caralho, essa porra aqui tá a maior impressão minha, velho. Bom, eu acho que o DLS morreu, porque parece que cortou a voz dele, tá ligado? Cadê? O que vocês viram aí no VAR aí? Onde será que fica? Nossa, tem um olho ali, velho. Deixa eu ver que cor que é. Será que é a mesma cor? Aqui é a chave azul. Mas cadê essa porra, velho? Pra esse lado agora. Bicho, vai abrir o negócio. Pô, é um bagulho bem destacado, né? Não é um negocinho discreto, não, né? Ih, e aí, parça? Ah, pô, não vi lugar nenhum essa merda aí. Só fica na parte de madeira, nas partes. Ah, tá. Pô, parece que o maior é a outra parte ali, velho. Cara, não sei se é aqui não, velho. Não é aqui não. Fudeu. Tem que ir no e-cheat, tem que ir no e-cheat. Vai 06. Achou o cartão, subir, o último fecha a porta. Eu sou o último. Fecha a porta. Eu acho que... Essa é pra você, PH! Um abraço! Vou procurar a chave. Pra você, PH, um abraço, mano. Ah, mas foi engraçado, hein? Entretenimento, né, Zazan? Gostou? Clipa aí depois aí que foi muito bom. Cara, não sei se é aqui não, velho. Tem o e-cheat, Zosa. Tá pago, PH, tá pago. Foi contratinho, Zosa. Mentira. Mas seria engraçado se for. Na moral. Último fecha a porta. E-cheat aqui, Zosa. Fecha a porta. Aqui, ó.
Deleuze morrer e a gente não souber que ele morreu? Existe. Deleuze, vai dando aí o feedback se você tá vivo ou não. Eu tô vivo. Vai dando feedback. Errei. Não errou não, Errou, errei. Errou o Rude. Deixa ele pegar. Vai lá, vai, corre. Karma. Eu não sei, aqui? É, vai isso. Então. Karma é foda também. Continua, é. Valeu a pena, gente, ser um lixo? Nossa! Ele prendeu o braço. Não, vambora. Valeu, gente. Então tá bom. Vocês me apoiam na lixeira? Tamo junto na lixeira e na tristeza? Você achar a subida, Les. Beleza. Pô, com pouca gente, é difícil, velho. Tá pago, né? Meu Deus. Tá pago, PH? Foi pelo fake Terry que ele mandou lá, mano. Ai. Confesso que tá, cara, gostei, velho, gostei. Estou virando uma pessoa ruim. Nossa, tá escrito ali, ó. Acha a saída, os sinais de saída. Se bem que eu acho que é ali é o do cartão. É, esse lugar tá maior mesmo. Cadê a porta, Les? Achei, vai precisar achar a porta. Pra cá, pra cá, pra casa, pra cá! Vamos, calma, Tony, Tony, vai. Vambora, Les. Olha o exit em cima, Les. Quando tiver exit é onde tem que ir. Já aprendeu, finalmente. É muito nervoso pra eu ver. Olha, só olha pro teto. Exit aqui. Ah, beleza. Ele tá vindo, usa da corda. Tô tentando, Exit, Deleuze. Ele tá atrás, usa da corda. Valeu, Zings. Aqui, Deleuze. Aqui. Hã? Ai, meu Deus. Por que tá me agradecendo, velho? Vambora, Deleuze. Para não, cara. Tá do exit? Exit? Não para, não. Exit ou exit? Exit aqui. Ali, tá chegando. Não, o Zazar não seguiu o bagulho. Fudeu, Deleuze. Eu vou precisar com os caras, corre. Deleuze, é nóis, tamo junto. Deus. Sacrifício bom dos azar. Sacrificou muito. Não para. Vai até o chão. Ai, caralho. Azar sacrificou o que sabe, né? Eu tô escutando ele no meu bigode. A porta. Nossa. Caralho, chegou com vontade. Você tá brincando de eu tocando essa música? Puta que pariu, velho. Não, essa música não, velho. Meu Jesus. Ah, chegou o fim. Por enquanto. Você chegou ao fim, por enquanto. Ah, tudo isso era pra chegar no aniversário dele. Entendi. Ok. Jornadas Bat? É aqui, tem Bat. Parabéns, Zazá. Feliz aniversário, Zazá. Feliz aniversário, Zazá. O Zazá sacrificou o Deleuze, empurrou ele pro bicho que eu vi. Cara, mas eu não. Eu fui nele. Ele não quis ir em mim. Você empurrou o Deleuze, pô. Eu vi, velho. Ah, Deleuze, cara. Muito bom. Um dos caras sacrificar amiguinho desse jeito, velho. Nossa, sério. Esse foi o Back 1 Escape Together. Joguei com o Deleuze, Pastor, Safado, Six, Japonês, Safado e o Bêbado. Se quiser, dá aquele like. Não é safado? Compartilhe. É safado. O cara, em vez de entrar na porta lá, viu uma cachaça, se distraiu e morreu. Tá, se quiser, curte, dá aquele like, ó, compartilha. Pode aí, entra aí, gente. Tem o canal do Six também, Deleuze. Vai estar marcado eles aí, ó, já com uma arrobazinha. Só clicar lá, segue eles também. Meu, Deleuze, Six, do Ted.
O cara esqueceu a irmã dele, né? Compartilha, é, o cara esqueceu a irmã, o outro sacrificando o outro. Né, Zazar? Empurrou lá. Do amigo, né? É, o Deleste fechou na cara de três. Foi um teste. Triste, velho, triste. Mas é isso. Foi um teste, deu certo. Valeu, tamo junto. GG.